Eu aguento. Por que ele disse aquilo? Filha, vamos conversar mais tarde. Mademoiselle? Nilay, vamos falar com os músicos. Eu acho que eles não estão seguindo o repertório que demos a eles. Ele já foi embora. É um arrogante. Eu nunca vou perdoá-los. Escute aqui, pare de chorar. Não se esqueça de que está grávida. Como você se importasse? Como você se importasse com qualquer coisa? Você não pensa em nada, só em dinheiro. E você fez um acordo com a minha mãe pelas minhas costas. Por que não me contou? Como pode aceitar esse tipo de coisa? Eu fiz por você. Você não pensou nas consequências? Nós estamos arruinados, fomos humilhados. Eu nunca vou perdoar você, mamãe. Já chega, chega. Estou cansada de tanta bobagem. Obrigada, senhora. Chegou a minha vez? Parabéns, tio. Sejam muito felizes. Parabéns, tia. Todo mundo já esqueceu o escândalo. Amanhã, toda a cidade de Istambul estará falando disso. Bessir, por acaso, você viu a Semile? Ela estava aqui no jardim. Conta pra nós o que aquele homem disse. Por que não fica quieto? Aí está a nossa música de casamento com um pouco de atraso. Adnan, dance. Minhas pernas estão tremendo. Por favor, me leve para dentro. Agora não, querida. Todos estão olhando. Vamos dançar, sim? Quem era aquele homem? O que ele queria com meu pai?